Isso parece uma luta, mas na verdade já está decidido. Vespa caçadora versus aranha. A aranha é maior, venenosa e rápida. Pela lógica, ela venceria. Mas essa vespa não quer matar. Ela aplica uma picada extremamente precisa no sistema nervoso da aranha. Isso não mata, apenas paralisa. Com a aranha viva, a vespa deposita seus ovos nela. Quando a larva nasce, ela se alimenta aos poucos, mantendo o hospedeiro vivo pelo maior tempo possível. Isso é uma estratégia evolutiva. A larva precisa de alimento fresco para sobreviver. Não é crueldade, é adaptação. Na natureza, vencer nem sempre é matar. Viva a fauna!